Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy VII Rebirth. Agora que estamos na prisão de Corel ainda, já são dois vídeos aqui nesse lugar, onde fizemos muitas missões. No último episódio terminamos com chave de ouro, participando das corridas de Chocobo e conseguindo salvar os nossos amigos que estavam presos, além de conseguir também informações referentes aonde está o Barrett, que é para onde a gente vai hoje. Caras, é muito emoção, meus amigos. É muita felicidade poder compartilhar esses vídeos com vocês e vocês acompanhando comigo. Então, muito obrigado pela sua paciência e pela sua presença. Não esqueça de deixar aquele gostei, é muito importante, ajuda demais o canal. Se inscreva, ative o sininho, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta de um RPG. Para quem curte uma boa história, quer ajudar o canal de alguma forma monetária, temos os membros do canal, essa galera aí que ajuda com o passar dos meses, faz toda a diferença no final do mês, e eu sou grato demais por isso que você faz, assim, além desse QR Code, que é o Pix do canal, e o valor demais, seu coraçãozinho abaixo do vídeo. Então, caras, no último vídeo aí fizemos muitas side quests, não consegui concluir aquela da briga lá. Aquela que a gente acaba batalhando contra dois monstros muito fortes. Lá é uma missão nível 34. Pode ser que eu tenha sido noob, mas também não é fácil não, cara. Pô, tem uma missãozinha aqui com os Naps. Vambora, caras. Muito legal, cara. Muito legal, tá bem top. E aqui tem uma parte do deserto também, cara. Tem uma parte do deserto aqui também pra abrir. Bem interessante, não é mesmo? Aqui, por acaso. Dá pra sair, cara. Não é possível ir além desse ponto. Obrigado, Square. Não, é verdade. Tô falando obrigado mesmo, cara. Porque senão, sabe o que acontece? Dantezinho se perde nos pormenores. Dantezinho se perde. Então eu adoro quando o jogo faz... Eu não vou mentir pra vocês, caras. Eu adoro quando o jogo faz isso. Porque, se não, cara, eu me perco nos pormenores. Eu fico indo pra tudo que é canto e eu não foco naquilo que é pra ser feito, cara. Vou ser bem sincero pra vocês. Sendo bem sincero mesmo. Vamos pra missão, vamos. Depois eu faço esse do snaps aí. Vambora, caras. Vambora, vambora. Deixa eu ver. Eu tô usando a Aerith e a Tifa. Não, quero mudar esse grupo. Ajuste de combate. Quero editar o grupo. Eu quero a Yuffie dessa vez. E o... Não, vamos levar a Tifa. É importante. Certo. Definir pra todos. Aqui eu adorei isso aqui, cara. Adorei isso aqui. Aqui ela não tá com nenhuma cura. Vamos trocar aqui. Aqui. Matéria de purificação, matéria de tempo. Aí. Não tem nada melhor pra botar nela, não. Ajuste de combate, não. Matérias e equipamentos. Cláudio tá com a sua arma nova. Tifa. Eu peguei umas armas novas, hein. Garras de dragão. Pô, mas é triste, hein, cara. Só tem dois espaços. Como é que é? Tá, não. Não, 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 não. É ruim. Víbora dupla. Nossa. A shuriken de 4 pontos é forte, cara. Ela já aprendeu aqui? Já aprendeu. Volta pra primeira. Só tem um espaço. Aqui é péssima essa... Só tem um espaço essa víbora dupla. É péssima. Péssima arma. Bora. Não sei se dá pra... Vaza daqui, malandro. Now we just gotta square things away with Shinra. And with an articulate fellow like me leading the talks, that'll be a cinch. Legal, né? Cara, eu não esqueci de ti não, cara. Eu não esqueci de não, de ti não. Don't suppose you're in the market for a charming young racing consultant. Não esqueci do que... Cara, eu ainda não aceitei aquela parte, tá?
Eu não aceitei aquela parte ainda que o Claudio foi derrubado tão fácil. Eu vou voltar aqui que tem coisa aqui. Sei que ele tem uma matéria lá na sala dele. Eu acho que isso que eu esqueci, é. Quero ficar preso de novo. Tem uma matéria lá dentro da sala dele, eu vi. Have you gone through the initiation yet? Everyone paid to check my piece. Pretty sweet. Aqui, ó. O que, que temos aqui? Matéria de roubo 2 estrelas. Have you gone through the initiation yet? Deixa eu ver aqui. Matérias de equipamentos. Yuffie. Vamos botar de 2 estrelas, minha filha. Por que, que ela tem 2 estrelas? Porque ela é melhor. É porque já é a mais forte, né? Ela tá upando ali também. Mas eu acho que a gente pegou uma luva de aumentar a chance de roubo, cara. Deixa eu ver aqui. Penacho áureo. Aumenta a velocidade em 10. Que beleza, hein? Chave de segurança. Pingente estrela. Bandana. Luvas de pugilista. O que, que ela faz? Deixa o carregamento da barra de limite especial um pouco mais rápido. Chaveiro do demônio veloz. Enche um pouco a barra de quando a habilidade de arma é usada. Encharpe dos ventos uivantes. Enche um pouco da barra de BTA no início da batalha. Brincos da matéria de vento. Brincos da matéria de análise. Legal isso aqui. Ó, luvas. Aumenta a chance de roubar com êxito. Boa. Bora, meus caros. Caras, botem aí nos comentários se vocês se importam. Às vezes eu assisto junto com vocês. Vocês sabem que eu assisto todos os vídeos. Até pra ver como é que eu tô, cara. Que às vezes, o que acontece? Às vezes eu tô muito cansado no vídeo. Sabe uma coisa aí? Eu vou dizer pra vocês. Eu assisto meus vídeos também. Até porque pra saber, meio que ser... saber como é que tá indo os vídeos e saber que a qualidade tá boa ou não. Narcisista? Negativo. Sou chato pra caramba em questão de vídeo. We still got a score to settle. Sure you'll be okay on your own? No man with a bird is ever truly alone. Hey, Cloud. I know you need to hit the road, but if you're ever itching to get back in the saddle, come around. Pico will be here. No, we'd love a victory lap. Pode crer, meu parceiro. Aqui abre uma missãozinha extra a dele, né? Então é meio que eu verificar como é que tá a qualidade dos vídeos, tentar melhorar cada vez mais. Inclusive, eu gosto muito, cara. Quando eu não tô cansado, eu começo a falar bastante. E eu acho isso bem legal, porque aí... Durante o vídeo, a gente vai conversando também algumas coisas... Algumas coisas importantes, referentes à franquia, referentes à gameplay. Essa parte eu gosto muito, tá? Quando acontece isso no vídeo. Que eu levanto alguma situação importante e a gente conversa sobre alguma questão. Isso aí é uma coisa que a gente faz frequentemente. Esses bichinhos são chatinhos. Nas nossas lives. Cara, esse bicho é chato, cara. Então, e outra coisa que às vezes pode ser que eu não sei se vocês gostam, entendeu? Que é a... Nossa. Que é a parte dos... Que eu não sei se vocês gostam, é a parte de eu... Thank you. Esses bichos aí avacalham muito, cara. Que é a parte dos menus. Vocês se importam de eu, quando eu tô mexendo nos menus? Ou vocês preferem que eu corte essa parte? Porque se não, eu corto. Não tem problema. Cara, perdi muito life numa batalhazinha dessa. Então, eu queria que vocês colocassem aí nos comentários. Se eu mantenho isso, tá? Ou eu corto. A parte de mexer em menu, a parte de ir alterando equipamento, né? Se vocês preferirem, eu não mantenho. Isso vai aumentar tempo de vídeo? Não. Vai diminuir, porque daí eu vou estar meio que cortando essas partes, né?
Legal. É que essas partes a gente não vai conseguir passar a pé, entendeu? A gente só consegue passar provavelmente depois. Que legal, cara. É muito bom esse jogo, cara. Que joguinho bom. Que investimento top, meus caros. Que investimento bom. Edson, você é um burguesinho safado. Não, cara. Sou um trabalhador como vocês, meus caros. Por isso que a gente, cada centavo investido aqui, às vezes eu tiro do meu trabalho, porque o YouTube não dá esse retorno aí. Que bom que desse, ou que eu recebesse os jogos, né? Mas isso aí também vai do meu esforço, né? Para conseguir esses jogos. A Square tem que ver que vai valer a pena investir na gente, né? E para isso, é preciso que vocês deixem o gostei, né? Vocês têm que mostrar. Não, não vocês, mas eu tenho que fazer um conteúdo que agrade vocês e que vocês deem esse retorno. Se a Square vê que a gente está sendo relevante, que pessoas assistem o nosso vídeo, a Square vai ver e vai nos ajudar. Eu não vou mentir, eu já ganhei alguns jogos também, mas era por uma, tipo uma empresa que ela dá essas chaves. Até quem me ajudou foi o Vini, do Games Release, que ele me indicou esse site, mas não é um site tão bom assim para conseguir chave, tá? É um site interessante, mas tem os seus pormenores. O que é isso aqui? Provavelmente vai abrir depois também algumas missões aqui. Oh, tem uma quimera lá, coisa linda, hein? Desertão. Quimera é aqueles bichos chatos que ficam. No holding back. Vem. Vem bater em mim, vem bater em mim. Vem bater em mim. Okay. Gotcha. Beleza. Let's do this. Já foi. Boa. Take the lead. Watch yourself. Here I go. Olha lá, modo primor. Nossa, tá explodindo mesmo, hein? Sai de trás dela, cara. Vamos lá. Tenta roubar ele. Garra bestial. Vamos lá, Tifinha. Super força. Claudizinho. Valentia. Olha, usou o benzoar aquático. Legal. Vendaval. Ela é muito apelona. Nothing to it. É, meu amigo, essa Yuffie aí, ela sabe lutar. Personagem muito boa pra usar. Eu quero ver como é que eles vão botar o Abutre nem sabe por onde eu vou. Eu tô olhando por tudo aqui. Eu sei que. Eu quero ver como é que eles vão botar. O Cid até a gente sabe, né? Vai ser um personagem que usa lança. Tem os jumps dele. Agora eu quero ver como é que vai ser colocado. É o Vincent, meu amigo. Eu não tenho Chocobo aqui. Que foi? Barret? Move. I'll be chewing on sand for weeks. Thank God we found you. We were worried. You on the lamp, big guy? The hell I am!
What are you guys doing all the way out here anyway? Looking for whoever decided to shoot up the Colosseum lobby. They said the culprit had a gun for an arm. They did, huh? Tell me it wasn't you. Frankly, it might as well have been. Barret, talk to us. I know the man who murdered all those people. Dine, my best friend. It was 4 years ago. The Corel reactor had just gone up. Dine and I had been to check it out, see what the deal was. But on our way back... None of this makes any sense. That explosion could have brought down the whole mountain. So where the hell's Shinra? That's a damn good question. Whatever. We need to get back. Tell them what we found. God. No. Barret! Dine! It's the mayor! It's Shinra. They just showed up and started shooting. I think they're trying to cover up what happened at the reactor. To pin the blame on... Hey! Over here! Please. Cabelinho na régua, velhinho. The village. Marlene and Eleanor might still be there. You ready? For what? Still so quick to throw in the towel, ain't you? Come on. Damn it. Honestly, do I have to do everything? Shinra has a reputation for safety to uphold, which makes you liabilities. Oh, how very brave. Pesadão, hein? So Marlene's. I managed to get away, but I was bleeding out. Figured that was it. Until Doc Sheeran came along and saved me. Put me back together. Most of me, anyway. There was no saving my arm, so I made a call. Instead of the normal prosthetic, I chose a means to an end. Guess Dine had the same idea. I guess he did. I'd resigned myself to the fact that he was dead, but... Um helicóptero lá atrás. Pousando na água de salsa. Cara, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, hein? So that's why Dine shot all those people? To get back at Shinra?
I don't know. And I saw him at the saucer. Saw the bodies and the bullet holes. But that's not who Dain is. Whatever his faults, he's not a monster. If I can find him, talk to him, I know we can figure this out. Well, okay. What are we waiting for? No time like the present. Mas é óbvio que eu não vou parar por aqui, né? Tá, vamos lá. Indiferente do que aconteça, ajuste de combate, eu quero o Barret e a Tifa de volta na equipe. Aqui, vamos em matérias e equipamentos. Vamos mudar de todo mundo. Vamos acá. Isso aqui é uma coisa que a gente fazia direto no... no Final Fantasy normal mesmo, a gente fazia isso aí o tempo todo. Tem umas invocações bem lixo, né? Ainda. Vamos ver aqui, não tem outra coisa pra botar? Lança barragem. Tá, vamos aqui. Máximo de HP. Eu quero ver o resto do mapa aqui. Eu vim pro lugar certo no fim, né? Mas aqui precisava de um chocobinho, cara. Eu quero ver tudo. Essa espada do Cloud aqui é mó top, né? Eu me lembro dessa aí. Tinha na versão original do jogo. Quero olhar tudo, então eu não vou simplesmente aves e chifre. Fiends roam this place. Rare Spearhawk variant identified. Commencing guidance protocol. Look closely. What appears to be a beak at first blush is in fact a sharp helix-shaped bone protruding. You like that? It's not for show. While most predatory birds use their talons to hunt, the spearhawk uses its horn. With one clean thrust, they can skewer their quarry, then slice and dice. Não sofra abalo. Careful now. We don't want that beautiful face of yours to be poked full of holes. Difícil, hein? Aí eu tô obrigado a mudar de novo. That's you with right.
Variante rara de agulha águia que usa o chifre de forma ainda mais letal, transpassando as vítimas como uma exímia esgrimista. Explore a vulnerabilidade elemental dela para deixá-la sob pressão. É fogo. Keep it together. Vai. Preciso aqui. Vamos usar em habilidades. Ninjitsu de fogo. Pera aí. Vai lá. Vambora. Barret. Dale. Aí. Atordoou. Já era. Dale. Nossa, top demais. Sabia que ia dar certo. Ela é muito apelona. Muito apelona. That was very impressive work, Cloud. Using the data from your battles, I've devised a new trial for the simulator. Which I supervised. I think you'll find it to be a most fascinating scenario. So please do give it a try. Eu tô devendo uma live pra fazer isso. Top! É, não dá pra mentir, cara. Ela é muito boa. É muito boa a personagem. Pra ser melhor que ela, vai ter que ser muito bom mesmo, hein? Porque a Yuffie tá detonando. A Yuffie... Parece que eles deram uma... Oh, caramba, bolas. Temos esse lixinho aí. É um tipo de cactrote. Plantas suculentas que desenvolveram ciência, encontradas principalmente em regiões áridas, exibem uma bela flor na cabeça, costumam ser calmos e reservados, mas quando começa a correr, torna-se uma força selvagem descontrolada. Os ataques físicos de BTA para deixá-lo sob pressão. Não tem fraco a nada. Sai. Esquiva dessa. É só usar a habilidade. Ataque surpresa. Dale. Normalmente era pra ser uma bela experiência a mais, né? Levando em consideração que são esses cactroides aí, esses cactuar aí. Tem parte que a gente não vai conseguir, então é um mapa bem reduzido. Tem partes do mapa que a gente não vai conseguir ir. E tem a parte da missão principal, que é aqui, foi feito só pra tu enfrentar o Dine mesmo. Eu me lembro, no jogo original, dava pra tu tentar ir no deserto. Só que aí chegava lá, tu não tinha o que fazer, cara. Eu nunca pensei que houvesse, poderia haver alguma coisa no deserto. Nem lembro se tem.
Mas era uma parte que tu podia entrar no deserto e podia até se salvar. Tinha os três mentirosos lá, que eles diziam que tu tinha que fazer no deserto e tu acreditava ou não, né? O prisioneiro. Canhão Vulcão. Ainda usou essa porcaria. De certa maneira, vale a pena usar os itens, tá? Porque tua mana é reduzida nesse jogo. Tava aqui até agora. I'm sorry, but I need to do this alone. Barrett. Go. Vamos ver como é que vai ser isso. Por que que tu faz isso comigo, jogo? Tem umas boas coisas aqui. Essa é 15. Acelera a recarga de sobrecarga. Bora. Cela de prisão. Temos uma arma nova ali, mas essa aqui eu tenho que treinar ainda. Your heart dropping by for Eleanor's birthday. What? Well, Marlene, set a place for Barrett. Yeah, he's looking fit as a fiddle. Huh. Good question. She ain't with him. Where's Myrna? She ought to be here. Myrna? Come to think of it, I don't see a gift neither. But you ain't the kind to come empty-handed.
God damn it. É, eu vi aqueles negócios ali na rua, já comecei a pensar em questão de se esconder atrás da... Hey. Hell's his kind doing here? You son of a bitch. Still living on Shinra's kill. No, man. It ain't like that. Stop! Go on then, do it. Please, I'm here to help you. You here to help me? He's here for you, to take the load off your shoulders, right? Same old shit. Stay back! This is between us. And no one else. Just you and me then. Right here. Right now. Sabia, eu não... Get it together. Ele também, nossa, ele também. Gosta então? Nem sei o que é isso. I thought you were here to help me. Vai fora, patada. É, tem que usar bem. Pega essa aí, ó. O cara é forte, hein? There he goes again, our fearless friend. Forget me. Better watch where you're looking. Ah, cara folgado, hein? Acho que diminuiu minha defesa. The best of friends together again. Ain't it beautiful? Remember when we had that rat problem? You and me set traps, and you got caught in one of them. I guess old habits die hard. Missão especial, ímpeto ardente. Disparo focado. Tá me arrancando muito life, cara. Tira muito dano de mim, cara. Ah.
trovãozinho. Normalmente, irmã. Acredita. Um foguinho, então. Ah, é? Sabia? O mano é fraco contra fogo. Pega. Caramba, não pegou nessa merda aí. Ah, é? Pega. Acertou ainda? Tiro paralisante. Pois ainda fui pra cima ainda, cara. Ah! Caramba, que cara chato. Fui muito noob também, né, cara? Muito noob. Aumentaram bem a dificuldade do nosso amigo Dain, hein? Nossa. Come on out! Fire. Tome fire, meu amigo. Doidão. The best of friends together again. Isn't it beautiful? Remember when we had that frat problem? You and me set traps and you got caught. I guess old habits die hard. Ah, o dano dele é muito mais alto que o meu. There he goes again, our fearless friend. This ain't shit. Forget me. Os dois caras sob pressão. Vai. Safado. I thought you were here to help me. Deixa eu usar um etherzinho aqui. Ele fica usando um monte de coisa aí também. Pega. Minha vez. Não fiz nada, Bart. Mete fogo nele, malucão. Yes.
Eleanor, Marlene, I can't remember. Que desgraça é essa aí? Ah, virou One Piece agora. Jura? Come on, you can do this. You can still save him. I'm gonna kill you. Ah, tá de sacanagem. O que, que é isso aí? Yourself, man. Ah, para, meu. This ain't shit. Come on, man. Tô levando muito golpe na cara. Aqui um mega poção. Minha vez. Pega. Tá muito folgado, seu chatão. Nossa, não dá pra... Tem que defender na hora certa, não tem jeito. Nele. Aí. Tchau. Muito bom. Get on with it. No, Dan. It's over. Over? You think this is over? This ain't even close to over! Then end it. Kill me. I can't live like this anymore. Barret! Stay away! You'd like that, wouldn't you? A way out. But where's that leave me, huh? I thought you wanted to help your old buddy! What? No wise words? Coward! When the going gets tough, he's gone! Yeah, you're right. About everything. I should have never believed him. But that money... I thought it'd change our lives. Well,
It changed him, all right. You know, I can hear her now. Eleanor, as clear as day, begging me to stop, give you the benefit of the doubt, saying you ain't done nothing wrong. But then who's gonna answer for what happened? Oh, I know. Shinra! Always Shinra! Caramba, que top. What's wrong with me? All the lives I took just to fill the hole in my heart. Just to fill the void they left. I want to see them again, and I know what I need to do, but I can't. I just can't. Fala que a Marlene tá viva. They're waiting for me, but I can't bring myself to join them. Marlene, she's alive. Tudo arrepiado, cara. Just turned 4. She's in Midgar. Look at that. She's got her mommy's eyes. Hair too. After everything went down, I didn't know what to do. Myrna was dead. And I figured you were too. All I had was guilt and regret, and the weight of it was too much. But Marlene gave me the strength to carry on. She nearly died that day. House was about to come down when I heard her crying. And ever since, she's been my reason to get up in the morning. You took my baby girl from me. You knew she meant the world to me. You knew. And still, you took her. That's not true. You took everything from me. Everything and everyone. Dying. We could go see Marlene right now. Look at me, Barrett. You think I want Marlene to see what her father's become? Stop! With all this goddamn blood on my hands, how could I ever hold my daughter again? Caramba, nossa, mudaram tudo isso. Baby.
parece a... parece até a Tifa, um pouco. I missed you. Putz, lá vem. Certo, cara, já pode melhorar aqui, já pode botar um trovão aí. Pressão é bom. Perde tempo, impulso. Eletricidade para botar, porque vai precisar. Não tem material, né? Certo. Caramba, mudaram tudo, hein? Já quero que vocês coloquem no comentário o que vocês acharam. Vou dormir um pouquinho, né? Por que não? Faz todo sentido. É, por que que eu não vou dormir? Detém o ataque da Shinra. Beleza. And here I thought that Gus guy was just yanking our chain. Olha que safado, ó. Nos entregou. Is it okay to let the director get involved like this? Were you going to stop him? Deploying riot control armor. All units are to pull back now. Well, have fun down there, boss man. Um sapo gigante. Lixão. Era esse bonitão, esse botão aqui. Quero ver aqui em análise. Tanque de artilharia de choque desenvolvido pela divisão de armamentos avançados. Possui um sistema de suporte de IA altamente avançado que permite o desempenho máximo da máquina, desde que o piloto não seja um completo incompetente. Ataque de limite especial e habilidades de sinergia o farão capotar. Ataque a cabine enquanto ele estiver nesse estado para causar bastante dano. Usa as habilidades, várias habilidades ofensivas. Dá-lhe tro... Keep it together. You're up. So it's my turn? Zombaria. That does it. My turn. Cláudia tá sem. Bring it. Erich, dá o trovão. Super força. Cloud, dá-lhe.
too bright? Go on! Can you take over, please? I got this! Come and get me! Dale. Tome. You're up. So it's my turn? Dá-lhe mais. Me dá essa energia. Vambora. Castigo divino. Toma. Muito bom. Vamos lá, trovão. Valentia. Dá-lhe também. Voadora. Go on. Agora, trovão nele. Spanking é tu que vai levar, meu querido. Dá-lhe trovão mais. Dá-lhe, habilidade de sinergia, vamos dar-lhe. Fogo de artifício. E vai dar-lhe também. Voadora. Vamos dar-lhe. Sucata maldita. Deal with that. I got this. Good luck. I'm coming. Looking for me? Vamos ver aqui, proteção do planeta. Can you take over? Let's do this. Come on. Vamos dali. Keep it together. Dali. My turn. Nossa, aqui no caminho, cara. Ciclone sincronizado. You're up. Hang back. Cloud. Copy. Muito bom. Nossa, não consigo fugir. A Fênix? Não, né? Precisa. Cara, chatão, hein, cara? Me deixou sem elevação, golpe cruzado.
it from here. All set! Gotta give it my all. Warning. Maximum target output. Risk of limb failure high. O Sim me pica. I've got you covered. Tordoou. We gotta go. They'll be on us any minute. They're on us now! É o Dio. Wow. Fear not, friends! Your chariot awaits! Dio? I've been using this to eavesdrop. Can never be too careful. But you're innocent. And I was wrong. By way of apology, I gift you this. You will receive a proper burial, I promise you. Melhoraram muito. Well, what are we waiting for? Let's go! Is this not a bit much, sir? The safety of my every guest is paramount. I don't know what happened in Midgar, but to me it matters not. You are always welcome, my friend. Aperta a mão também, Claude. Okay. Does anyone know how to drive this thing? Leave it to me, lass. Safado. Barret. He said he wanted me to live with the guilt. Well, we're here for you. To help take the load off, huh? I mean it, man. Yeah, I'm starting to think you might. Come on. Looks like this is goodbye, old buddy. Your chance. Leave this riffraff to me. Essa eu quero ver. Blood pumping. Yeah! Attention all units! Avalanche has come into the vehicle and is attempting to flee!
Nossa, o Dio arrumou uma forma de você escapar do caos que se alastrou pelo Saucer. Faça a Shinra provar o próprio remédio amargo. Mande bala contra eles, para despistá-los. Recarregar sobrecarga. Caramba, cara. Tá, vamos lá. Who's that? Let's do this. Bora. Aí, já recarrega. Certo, eu já tentei fazer uma vez isso aqui, cara. Isso aqui não é muito fácil, não. Let's do this. You want some? Come on. Bring it. Aí, não recarrega. Bora. Isso, dá pra você mexer no carro, tá? Ainda me pegou ainda. Não, não pegou não. Aê, conseguimos. Bora, time. Nossa, que... Não é fácil não, cara. Let's do this. Nossa. You want some? Aqui não é nada fácil, cara. Bring it. Aí, tem que também tá manipulando o teu carro. Porque... Let's do this. Come on. Bora. Give it up. There's nowhere to run. You want some? Who's next? Nossa. Gotcha. Vai. Ele me acertou ainda. Isso aqui é difícil pra caramba, cara. Beleza, mais um. Anuro supressor. Who's next? You want some? Bring it. Come on. Tome. Como é que eu vou desviar disso? Eu não sei desviar disso aí. Agora ferrou mesmo. Nossa, essa parte aí foi difícil, hein, cara. Tá, voltamos dele, do Palmer, pelo menos. Mas era pra voltar como o mesmo life que eu tava, né? Meio... É, tem que ser no último momento. Let's
Vai. Difícil, cara. Difícil demais disso aqui. Gotcha. Difícil de adivinhar qual. Vai! Por que não recarregou, pô? Levei. Demorou. Let's do this! Come on! Vem ele. Tô pela bola 7 de novo. Mira. Meu. Minha bichinha é ninja mesmo, hein? Até parece. Hold this thing over right now. Freia, freia. What the? Are you drunk? Hang on tight. Oh shit. What's wrong with this people? Se achou, né? How'd I do? I've seen worse. That ought to do it. If you don't mind my saying, you're in an awfully good mood. Well, it's been productive. Don't have too much fun. Sir, what is the status of the Ancient? We still have eyes on her. Is she looking for the Promised Land? We don't believe so. I see. Is she a higher priority than the Materia? Not her so much as her birthright. It's a dream of mine, to see it with my own eyes. Understood. We'll step up surveillance.
It's a dream of mine. How cute. Who are you, really? Oh, come on. You know me. And I know you, Mr. President. You and your fears. Still just a child, aren't you? A pig-headed, pathetic, daddy-hating child. And under that bratish exterior, loneliness. I don't deny it. Why would I? It's brought me all this. Now that's the spirit I'm looking for. We really need more people like you. To give the world a shot in the arm. But what do you truly want? Do nada assim, né, cara? Parece o cara aí teleportando. Voltou pro Zack. Ou não? Voltou. Let's start this manhunt. Beleza, meus caros. Passamos para uma nova área de novamente com o Zack Fair. Então, caras, espero então que vocês tenham curtido, porque aqui nós encerramos mais esse episódio que foi épico demais, cara. Que episódio top. Muita coisa aconteceu. Vimos o Dine. Vimos o desfecho ali de Gold Saucer. Vimos o Dio em ação, não sendo apenas um fortão fisiculturista bravo, mas ele deu de cara com o Reno, ou o Rude, né? É o Rude. Com o Rude. Então, caras, foi top demais. Eu espero, então, que vocês tenham curtido. Se curtiu aí, deixa aquele gostei pra apoiar, se inscreva, ativa o sininho. Nos vemos aí no próximo episódio de Final Fantasy VII Rebirth. Valeu, caras. Até o próximo vídeo.